De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada, fazendo alvorada, começo a cantar. Com satisfação arreio o burrão, cortando estradão saio a galopar. E vou escutando o galo cantando e ambubiando no Jequitibá. Que saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que corta as campinas. Aos domingos ia passear de canoa nas lindas lagoas e águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar. Por onde você for eu sigo com meu pensamento, sempre onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. Minha mãe naquele dia me falou do mundo como ele é. Parece que ela conhecia cada pedra que eu iria pôr o pé. Sempre ao lado do meu pai, na pequena cidade, ela jamais saiu. Linda passarela, Carijó canta, sendo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela, e lá vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Tem dia que meu almoço é um pão com mortadela, mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Eu tenho um burrinho preto, bom de arado e bom de sela. A vaquinha Cinderela. Fecho os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Anjo bom, amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Então eu conto os dias, conto as horas pra te ver, e eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você, sem você. Os minutos vão passando lentamente, não tem hora pra chegar. Até quando te querendo, te amando, coração quer te encontrar. Então vem, que nos meus braços esse amor é uma canção, e eu não consigo te esquecer. Eu tenho mais uma noite sozinho na cama, o quarto é tão grande, a solidão me bateu. Tento passar o meu tempo assistindo a novela na televisão. Tentei ler um livro que fala de guerra, mas nada que faço me chama atenção. Vem que eu te espero.
pela porta da frente. Não deixe que o medo acorrente esse amor que é mais forte que as brigas da gente. Vem, não tenha vergonha do amor e arranque do peito a tristeza da noite do dia que você me deixou. Bom, gente, durante todo o programa de hoje vocês escutaram essa voz aqui, que está aqui na capital há alguns anos, a nossa atração musical, o cantor Jax. São 20 anos de carreira, já passou por Lages, Chapecó, já formou dupla. E depois de 10 anos ele está com um projeto solo. Jax, seja bem-vindo, primeira vez aqui no SBT e você. Obrigado, Marjo, obrigado. É um prazer estar aqui com vocês, dividindo essa alegria que é... A magia da música proporciona para todos nós, né? Muito obrigado pelo convite. Você já teve dupla, mas hoje no teu projeto solo você está em outra direção. Que direção é essa? Conta para gente. Então, como você falou, tenho mais de 20 anos. Lá no meados de 97, eu iniciei com um grupo regionalista em Chapecó, onde tocava músicas tradicionalistas, músicas gaúchas, muito forte na região, e aqui também. E no decorrer do período ali, migrei para a música sertaneja, onde eu gravei um CD no Rio de Janeiro, né? Com produção de Paulo Debete, o Maurício, um monte de gente lá, legal, a gente fez esse trabalho muito dedicado. Trabalhamos 2 anos nesse projeto lá em Chapecó, no estado todo. E devido a intempéries que tem na parte comercial, a gente optou em sair do projeto. Aí eu vim me transferir para Florianópolis, e resolvi dar um tempo da música. Música só com os amigos e aquela coisa toda, um churrasquinho, numa reunião de amigos e tal. E nessas reuniões nasceu agora a cobrança desses mesmos amigos de que queriam uma recordação. E aí eu disse, pô, eu já estou bem avantado assim, a parte de vida, de vivência, de tudo mais. Eu disse, eu vou fazer o seguinte, vou fazer até para mim mesmo. Quero uma recordação das músicas que eu gosto. Então, as músicas que eu gosto de cantar, as músicas que me fazem bem. E aí nasceu a ideia desse projeto aí para esse ano, em 2018. Quem é a tua maior inspiração musical? Que você diz assim, esse é o artista com que você sempre se inspirou. Olha, primeiro é meu pai. Né? Meu pai, gaiteiro, acordeonista, mais de 50 anos de estrada. Aprendi tudo, o pouco que sei e tudo que sei, aprendi com ele. Né? Mas a gente... convive no meio de muita gente boa. Música sertaneja, por exemplo, como eu te falei, eu sou dos clássicos. Então, em matéria de potencial de voz, Chitãozinho Chororó, o Bruno, Almir Sater, Sérgio Reis, Renato Teixeira, enfim. Aí, partindo para o nativismo, Wilson Paim, Delcio Tavares, Kiko dos Serranos, que eu admiro muito a parte vocal dele. Então, são muitos, na verdade, ídolos que a gente tem, né? E tanto na parte cantora quanto na parte de composição. Eu vou pedir uma palhinha de um clássico que você goste muito. Uma palhinha, vamos fazer aqui uma palhinha. Peguei ele de surpresa. Não, mas isso aqui é assim, que a gente faz, que todo mundo canta, que eu digo que é um clássico. Hoje vou voltar de madrugada, sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada, vou beber cerveja com os amigos. E assim vai, né? Bom, e agora? O ano tá começando, quais são os teus planos? Tem novidade aí, né? Tem. Como eu te falei antes, vou idealizar esse projeto do meu CD solo, né? Que devido a gente retornar, eu senti uma carência muito grande do mercado, que é o som ambiente para quem gosta de uma música nativista. A nossa região é muito forte, o sul aqui é muito forte, Florianópolis é muito forte na cultura gaúcha, na tradição gaúcha. E vários ambientes que a gente tem chego, que a gente tem participado, todos eles aplaudem a ideia. E a minha ideia de concretizar isso, que já tem, você vai ver lá, você tem sertanejo, um barzinho e um violão. Você tem MPB, um violão e um barzinho. E agora eu vou fazer nativista, um barzinho e um violão.
Maravilha, Jax. Eu vou pedir música daqui a alguns segundinhos, pode ser? Sem problema nenhum. Vai ter mais música aqui. Bom, gente, o programa de hoje fica por aqui, mas sábado que vem tem mais coisa boa aqui na sua telinha. Eu espero vocês, então, no próximo sábado, à 1 da tarde. As matérias, as entrevistas, tudo mais, estarão nas redes sociais do SBT Santa Catarina. Gente, desejo uma semana iluminada. Super beijo. Tchau, tchau e fiquem com o Jax. Ando devagar porque já tive pressa. E leva esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só leva a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder seguir, é preciso chuva pra poder seguir.